Obrigada aí por ter assistido mais um pouco da nossa rotina de hoje. Tá testada e aprovada a terra para plantação. Um abraço, tamo junto. Deixa o seu canal. Mais um vídeo pra vocês, o vídeo de hoje é o quê? Vamos para o vídeo aqui pra vocês. E o vídeo de hoje é o quê? Tamo limpando o matozinho aqui, limpando o mato aqui no barril. Vamos para o vídeo. Acompanha nós. Alô, meu povo do canal Raiz do Sertão 2. Estamos aqui na luta. Vamos acompanhar aqui? E aí, meu amigo Antônio. É uns ajeitando e eu pisando em cima de tudo aqui. O quê? Ele pega os dois, mas ele fica bem. Até. Pega um minuto. Vai, é uma competição. Quem chega primeiro aqui, por favor. Quem vai chegar primeiro aqui onde eu estou, por favor? Damião e Lopim. Eita, menino. Olha, roça. Eita, galera. Galerinha, a luta aqui é dura. Ir pra mato não é comer rapadura, não. Aqui não é moleza, não. Olha. Ele não para, não. Já vamos começar desse outro lado aqui. O Tan ficou para trás, ó. Não, não. Ai, Jesus. Vou para frente agora. Eita, lá vem ele desinvestado. Vou chegar primeiro que ele lá. Aqui é seu mané e rato velho. Tá, menino. Eita, bagaceira. Aí. Pinto pelado não voa, não. Minha mãe, que som. Pelo amor de Deus. Vai feijão aí, não? Meu Deus. É isso aí, galera. Nós acabamos agora o serviço aqui. Acabamos de limpar abaixo. Olha, aí, mostrando pra vocês aí, nós limpamos aí, limpamos. Acabamos de limpar o primeira limpa. A baixa do meu pai aqui. Agora só a segunda. Agora só esperar pra Deus mandar uma chuva aí. Olha aí a lavoura como tá bonita aí, ó. Milharal tão bonito. É isso aí. Um abraço a todos aí, se inscreve aí no canal. Dá essa força pra gente aí, Casal Raiz do Sertão 2. Tamo junto. Calma, testado e aprovado. Tá limpando mais eu aqui, ó. Lopim tava limpando mais de caminhão. Um abraço, tamo junto.